Thank you.
minha. Jesus é da minha, seu sobre minha. Como símbolo da sua nova vida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Praia da Vitória, 1 de maio de 2005. O dia do trabalhador fica para sempre marcado pelo batismo das nossas filhas. E a mesma coisa para a filha do Barata. Certificamos que Marta Moraes Barata confessou publicamente perante esta Igreja a sua fé em Jesus Cristo e foi batizada por imersão como símbolo da sua nova vida em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai, Vitória, muito mais. Deixa-te agora. Muito bem. Então é assim. Agora batem palmas. Podem bater palmas. Thank you.
parte, pela decisão que elas tomaram, pelo compromisso que assumiram, pelo testemunho que deram, Senhor. Nós queremos te pedir, Pai, que seja com o teu Espírito, Pai, que tu possas capacitá-las e protegê-las, Senhor, a cumprirem aquilo que estão a assumir agora. Que seja com todo o seu coração, com toda a sua alma, que se entreguem a ti em primeiro lugar, Senhor, e que possam ser testemunhas vivas de ti, na sua vivência, neste contexto de igreja, na sua família, nos seus, com os seus amigos, em tudo aquilo que fazes, Senhor, que sejam testemunhas vivas de quem tu és. Nós pedimos também a tua bênção, não só para elas, Pai, mas para o Paulo, para a Lênia. Nós louvamos, Pai, pelo compromisso, pelo cumprir esse compromisso que tem acontecido entre nós, Senhor. Louvamos pelo seu testemunho e por aquilo que tem feito entre nós, Senhor, e pela forma como vemos o teu amor também através das suas vidas, Pai. Que tu continues a abençoar cada um de nós, Senhor, e que capacites cada um de nós a fazermos somente a tua vontade. Pedimos a tua graça, Senhor, a tua bênção, no nome de Jesus Cristo. Amém.